Oi pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos e bem-vindas ao nosso canal de churrasco, drinks e coquetéis, Manual do Churrasqueiro. Para quem não me conhece, eu sou o Thiago Botelho, muito prazer. Vamos trazer uma versão exclusiva de uma caipirosca feita com morango e ice de frutas vermelhas. Top das galáxias, vocês vão amar. Não vai só adorar não, vai amar. Você aí é inscrito ou inscrita? Não! Não! Então se inscreva, porque aqui todo dia é alegria. Todo dia! DJ, som na caixa! Vem se mais feio. Tá achando que tá bonito, né? O importante é ser feliz. Feliz! Não tem problema, o importante é ser feliz. Então já vem pra cá, direto pra nossa receita. Olha só. Opa, ainda bem que deu certo. Cheguei a fechar o olho. Nós vamos usar esse copo aqui, que é o Ilha Bela Long Drink, tá? Ele tem a capacidade para 350ml. Tiagão, eu não tenho esse copo, posso usar outra coisa? Pode. Inclusive, se você tiver aquele copo baixo, esse aqui é o irmão gêmeo dele, né? Já viu aquele filme Irmão Gêmeos? Que tem um grandão baixinho. Aqui, ó. Esse aqui é o irmão gêmeo, que é baixinho e tem a mesma capacidade, 350ml, tá? Só uma dica. Primeiro passo é gelar o nosso copo, porque hoje nós vamos fazer macerar na coqueteleira, então eu quero deixar o copo geladinho. Você pode colocar no congelador da geladeira antes de começar o drink ou fazer o resfriamento manual, como vamos fazer aqui agora, demonstrando para vocês. Vamos lá. Então vamos pôr gelo. Dá gelo, danado. Dá gelo. Aí, certinho. Vou usar uma colher bailarina. Se você não tem, utilize uma colher convencional, um palitinho de fazer espetinho, tá? Nós vamos girar aqui, pessoal, em torno, entre 10 e 20 segundos, até a taça ficar suadinha. E já percebam a diferença de cores aí. A gente quer isso aqui, tá? Ok. Vamos deixar aqui na reserva, para gelar mais ainda, enquanto a gente prepara excepcionalmente essa caipirosca na coqueteleira hoje, tá? Vamos utilizar 4 morangos. Perceba que o morango tá grandão. Se for utilizar um morango menor, coloque 5, tá? Vamos segurar o cabelinho dele assim, ó. Desse jeito. E vem aqui e corta na base com a faca. Certo? Agora nós vamos fatiar ele em pedaços menores assim. Simplesmente para facilitar na hora de macerar. Ok? Vamos fazer isso aqui com os demais e já volto na coqueteleira. Caipirosca, na verdade, é a caipirinha feita com vodka. Então, assim, tradicionalmente a gente faz lá a macera dentro do copo. Por que que hoje nós vamos fazer na coqueteleira? Porque eu quero uma sensação diferente, eu quero o drink mais aerado e a coqueteleira é ideal para isso, tá? Então nós vamos macerar aqui na coqueteleira. Vamos utilizar um macerador tradicional de caipirinha e vamos macerar até ficar aquela pastinha, com calma, tá? Esse aqui também é bem rápido, daqui a pouco a gente já volta com os outros ingredientes. Aqui ó, percebeu que virou aquela pastinha, pode parar, tá? Agora vamos colocar gelo. Vou colocar aqui uma pazinha de gelo, tá? Dentro da coqueteleira. Vamos usar aqui, pessoal, vodka seca. Use a marca da sua preferência. Se você não tem o dosador, que é esse aqui, o padrão, 50ml, 50.5, pode utilizar o copo de cachaça, que tem 50ml de capacidade. Inclusive, é muito utilizado em alguns bares, tá? Então, vamos lá. 50ão de vodka seca. Só tinha 50 mesmo, viu? Acabou nada. Tem um cheio aqui, ó, Camaguel. Lotado, acabou o queijo. Então vamos fechar a coqueteleira agora e vamos lá pro saculejo. Fecha bem fechadinho, viu, gente, para evitar estresse aí. Você vai sacudir em média 30 segundos até ficar homogênea a receita aí, tá? Finge que não está fazendo esforço nenhum. Tá tudo bem, tá todo mundo feliz. A gente percebe que o som modifica, quer dizer que o ingrediente está ficando homogêneo e a sua mão fica bem gelada, quase grudando na coqueteleira, né? Então chegou o ponto certo. Vamos voltar para o nosso copo, retirar a água que forma lá no fundo, tá bom? Aqui, gente, ó, olha o tanto de água, tem que tirar, hein? Vou usar o coador strainer, se você não tem o strainer, utilize o que você tem aí. O importante é fazer o seu drink. Olha só o tanto de água. Muita, né? Muita. Muita, muita. Tem que tirar, senão você avacalha o drink, fica aguado e tal. Agora vamos lá, vamos drenar nosso ingrediente aqui. Certo.
Vamos voltar aqui com o strainer. É, eu não gosto muito de usar a tampinha da coqueteleira porque ela fica entupindo. Aí eu prefiro usar esse aqui que você regula até a passagem. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Ó, o strainer tem uma molinha que você faz com ele aqui, ó. Você regula a passagem do que você quer. Por exemplo, eu vou fechar um pouco, vai passar uns pequenos resíduos do morango, partículas menores, e vai, as pedras de gelo maior vai ficar aqui dentro. Ó. Lindo, né? Ok. Vamos drenando aqui. Mais um pouco. Isso aí. Só mais um pouquinho aqui. Ei, vai torcer a coqueteleira aqui, né? Aí. Tem mais nada, não. Pessoal, vou colocar duas pedras de gelo por dois motivos. Para não ficar boiando, o gelo não ficar boiando. E também para a quantidade de ice não ser exagerada, tá? Aqui, ó, nós vamos usar essa ice aqui, ó, essa marca aqui, de frutas vermelhas. Se você não conseguir isso aqui, pode utilizar uma ice de cachaça, que está no mercado aí também muito comum, que também tem no sabor morango, frutas vermelhas, tá? Tem que estar geladinha. Vamos completar. Olha que cor linda da ice. Maravilha, hein? Ok. É mais ou menos uns 60 ml, 60 a 70 ml. Vamos usar a colher bailarina novamente para incorporar aqui levemente, para a gente não perder o gás da ice, tá? Ok. Aí, pessoal, vou usar o morango na decoração. Esse tem que ter o cabelinho. Nós vamos dar um piquezinho na base aqui, ó. Certo? E vamos colocar aqui na borda do nosso copo. Ajeita o cabelinho para ficar bonito. Vou usar um canudo mais calibroso, retornável. Primeiramente para não matar as baleias, porque isso aqui é retornável, ajuda na ecologia. E em um segundo momento, porque como ele é mais calibroso, você vai sugar também as pequenas partículas do morango, que na minha opinião são importantíssimas para saborizar ainda mais o drink, tá bom? Então vamos fazer o que agora? Degustar! Vamos lá, né? Aí, pessoal, que drink maravilhoso, né? E que morango cabeludo, hein? Rastafari. Vamos lá. Por que eu sempre gosto de colocar canudinho nos meus drinks? Em quase todos eles. Porque o canudinho serve como uma colher bailarina. Quando a gente põe o drink em descanso, durante os intervalos de degustação, as partículas mais pesadas, ó, vão pro fundo. E você pega o seu canudo bailarina, mexe aqui e consegue misturar o drink novamente aí, tá bom? Vamos lá. Que delícia, meu Deus do céu. Maravilhoso. Pessoal, vamos lá. Percebi. É. Daqui a pouco eu vou virar esse tempo de uma vez. Brincadeira. Gente, uma das melhores caipiroscas que já fizemos aqui no canal. Por que que eu estou dizendo isso para vocês? O sabor é muito suave. Porque essa ice, ela é realmente, tem um sabor muito agradável, tá? O teor alcoólico dela é 5, então é moderado. Mas a gente pede que vocês tenham muita cautela, não façam o consumo exagerado, porque como é realmente muito saboroso, a gente acha que não tem álcool, que tem muito pouco. E não é verdade, tá? Tem 50 ml de vodka e tem mais a ice. Top das galáxias, muito equilibrado o doce com o sabor ácido da fruta. E da própria ice também, que tem uma leve acidez. Muito bom. Já gostou? Tem que fazer o quê, Câmera Girl? Meu Deus! Bora curtir, gente! Vamos compartilhar e se inscrever no canal. É isso aí, pessoal. Sejam sempre bem-vindos e bem-vindas. Obrigado, Senhor Jesus Cristo. Obrigado você, seguidor e seguidora, pelo sucesso incrível do canal. Gratidão eterna. Ó, vou deixar aqui outras receitas desses retângulos que vão aparecer em seguida, tá? Aqui nós vamos deixar uma caipirosca de limão, receita clássica, ó, incrível. Aqui nós vamos deixar uma caipirosca, receita tradicional de morango, excelente, tá aqui para vocês. Aqui nós vamos deixar uma batida de morango com leite condensado, é o que nós chamamos de caipifruta, uma clássica para vocês aqui, delícia. Aqui nós vamos deixar uma caipifruta de maracujá com leite condensado, vodka, incrível, tá aqui. Aqui, ó, então curtam as outras receitas também, tá? Assistam. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo ou até a próxima live. Tchau, pessoal!